moçada bonita, olha nós aqui de novo no canal ADS Orgânicos. E hoje o vídeo é excelente, outro vídeo excelente, né, na verdade. Pessoal, olha só, já falei pra vocês que todo trabalhador é digno do seu salário, tá ok, pessoal? Então, eu fiz a adubação aqui no meu pé de graviola e hoje é o dia de colher. Olha só que maravilha, pessoal, que lindo, olha. Eu fiz aqui a adubação desse pé de graviola e mostrei para vocês, certo? Vou deixar o link aí abaixo, certo? O link do vídeo que eu mostrei como fazer a adubação do pé de graviola para dar essas maravilhas aqui, certo? Então, olha só, eu fiz aqui toda uma extensão, abri e coloquei uma adubação e cobri de novo com terra, certo, pessoal? Aqui dentro tem uma adubação excelente, por isso que ela está produzindo com qualidade. Aqui são outros filhozinhos de graviola que eu estou fazendo, ó, os pezinhos, para me plantar em outro pomar que eu tenho, tá ok? Aí hoje a gente vai fazer aqui a colheita dessa graviola maravilhosa, pessoal. Olha só, olha o tamanho. Já tá madura, madura mesmo, olha. Foca aqui pra tu ver aqui, ó. Olha só. Vendo, ó. Eu toco aqui e ela entra, ela tá bem madurinha, certo? Aqui não tem nenhuma doença, 100% orgânico. E a gente vai fazer aqui a colheita dela, olha só. Vou utilizar essa faquinha de mesa aqui, certo? Ela tá aqui, você é bom passar um foguinho nela de um lado e outro para ela não levar nenhuma doença pro seu pé de graviola. Vamos colher ela aqui. Olha só que maravilha, pessoal. Olha o tamanho. Maravilhoso. 100% orgânico, olha. Começou a rachar, ó, de madura, de maravilhosa que tá. Bonito demais. Agora, pessoal, eu vou levar ela ali, vou dar uma limpada nela e vou partir ela para vocês verem como é que ela vai ficar. Tá ok? Vamos lá, vamos fazer aqui. Vamos partir ela, vou levar ela, vou limpar e a gente vai dar uma partida nela pra gente ver como é que ela tá por dentro, tá ok? Vamos nessa. Então vamos lá, pessoal, vamos partir aqui a nossa graviola, tá bom? A gente vai partir ela aqui e vamos olhar se realmente ela tá com qualidade, né? Vamos partir ela aqui. Olha só, pessoal, bem madura. Bem madura, eu já lavei ela, certo, pessoal? Tirei ali da planta, vocês viram? E lavei ela. Olha que maravilha, 100% orgânico, pessoal. Olha só, pessoal. Olha só, que lindo. Que lindo. É realmente, pessoal, uma fruta maravilhosa. Maravilhosa mesmo, pessoal. Tem muitos benefícios, certo? Alivia doenças inflamatórias, evita diabetes. Mantém a saúde dos olhos, é muito bom também para manter a saúde dos olhos, olha só. Certo? Ajuda a controlar a pressão arterial, ajuda muito, muito mesmo, né, na proteção de doença do estômago. Fortalece o sistema imunológico também, é muito, realmente é uma fruta medicinal, certo, pessoal? É muito boa, certo? Combate a pressão de ventre e as folhas dela também, a folha da graviola, serve também contra câncer, certo, pessoal? Muito bom mesmo. Sem contar que quem tem depressão, quem tem ansiedade, ajuda também a controlar esse tipo de doença. Pessoal, aqui para tirar, a gente vai tirar esse pendão, né, chamado aqui, ó. Aqui no meio tem um pendão, dá para ver? A gente tira ele e vai ficar só os bagres. Olha, aqui é um pendão que tem no meio, certo? A gente vai tirar e vai deixar só os bagres, certo? Olha só. Olha só que maravilha. Não tem nenhuma doença. Porque esse tipo de fruto costuma adoecer, né? Costuma dar um lagarto e fica... E esse lagarto fica furando, né? Quando fura ela... A graviola fica muito feia, né? No caso aqui ela está totalmente
totalmente com saúde, né? Show de bola, maravilhoso. Parece um manjaco, olha só. Lindo. Aqui para fazer suco, para consumir da forma que tá, é maravilhoso demais. Foca aqui, olha só como tá. Olha só, pessoal. Suculento, olha só. Deixa eu botar aqui para não sujar. Olha só, pessoal. Oh, maravilha. Quem gosta, olha só. Para quem gosta de suco, vai ficar com água na boca. Maravilhoso demais. Pronto, pessoal. O jeito que tá aqui é só tirar os carocinhos, colocar no liquidificador. Quem quiser fazer doce também, e já pode consumir. Ok, pessoal? Maravilhoso. Show de bola, show de bola. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Maravilhoso. Realmente, essa fruta é fenomenal, esplêndida. Serve para muitas coisas, inclusive para como um remédio, né, para a saúde. E quem planta esse tipo de fruta não vai se arrepender, porque realmente é muito bom. Valeu, pessoal. Clique no gostei, não esquece não, viu? Segue a gente no canal se não for inscrito e venha fazer parte dessa comunidade. Estamos juntos e nunca esqueça, orgânico é bem melhor. Valeu, pessoal. Fui!